Olá, galerinha do YouTube! Hoje eu vou mostrar para vocês um vídeo super legal desse baldinho da galinha pintadinha. Nesse baldinho tem bastante coisas interessantes que vamos descobrir agora mesmo. Reparem que a tampa, ela é própria para que você coloque massinha nesses moldes e crie o seu desenho da galinha pintadinha. Uou, uou, uou! Temos aqui a instrução de uso. Se caso você tiver dúvida de como utilizar, use essas instruções. Dentro desse pote vem com dois moldes. Reparem que esse é com o símbolo formato de peixinho e esse é com o formato de passarinho. Juntamente aqui vem o molde da galinha pintadinha, para que você possa criar a sua galinha pintadinha de massinha. Olha que interessante! Ai, meu Deus, olha quanta massinha temos aqui dentro, galerinha. Uou, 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 temos muitas massinhas aqui dentro. Temos duas massinhas verdes. Olha essas cores, que incríveis. Incríveis, muito lindas. Cada uma mais linda que a outra, para você formar os seus desenhos, para você brincar e se divertir com essas massinhas. Olha só quanta massinha temos aqui dentro. Dá para você fazer vários desenhos usando a sua criatividade. Quantas massinhas, pessoal! Quantas massinhas! Olha só que interessante! Muito bem, pessoal, esse foi aqui o nosso vídeo rápido, apenas para mostrar para vocês o que vem dentro desse baldinho da galinha pintadinha. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique no gostei, compartilhe com seus amigos. Se ainda não é inscrito no canal, não perca tempo, se inscreva e fique atualizado. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!